Sem nos apercebermos, muitas vezes deparamos envoltos de uma teia construída com malhas, intrigas e boatos que nos tornam hóspedes, sem o fato. Uma cerveja. Já vai. Nós próprios, inconscientemente, ajudamos, e num falso altruísmo, trazemos connosco hóspedes, aumentando assim um envolvimento humano. São duas. Já vai. A minha preta. E tornando a teia cada vez mais forte, mais isoladora, mas a dado momento vamos nos sentindo desconfortáveis, inquietos e solitários. Mesmo no meio de tantos amigos que se exibem com os troféus do disse que não disse, sentimos-nos mal com os outros e connosco mesmos, sem saber como fomos ali parar ou como trouxemos tantas pessoas atrás. Então, a cara de pizza, jogas ao quê? Seja o que for que penso, creio que é melhor dizê-lo com boas palavras. Oh caralho, cara de punheta mal batida. Manilha. As inventivas só desonram, seu autor. Confúcio. 18 horas. Eu queria era ver um jogo. Cartas. Envelopes. Não, papel de embrulho. Oh filha, faz uma risca. Só se for com lápis. Dói. Dói tanto. Já dói há mais de uma hora. Já dói há mais de um dia. E esta dor não cessa. Apenas corrói a esperança de um dia conseguirmos encher o peito de ar. De um dia ao pássaro ganhar asas e voar. Ai, inferno! Escolher amar pelos olhos dos outros! Ou, se houvesse concordância na escolha, guerra, doença ou morte lhe poriam cerco, tornando-o instantâneo como um som. Rápido como a sombra, curto como os sonhos, breve qual relâmpago em noite escurecida, que em assombro de raiva abarca céus e terra, e antes de um homem poder dizer: olha, já o devoram as garras da escuridão, tão prestes vem do belo a confusão. Se os amantes sofrem desilusão, sabem qual é o decreto do destino, assim a paciência exercitemos aquela costumeira provação. Chupemos! Chupas de limão! Chupas, chupas! Tu querias era chupar! Olha, como é que estava aquele programa? Quem quer ganha, não? Não! É sempre a somar! Oh, Costa, dá cá mais 5! É, pá, cada sarda! Clique! Boa tarde, telespectadores! Obrigada por terem esperado por nós! O nosso programa hoje promete! Antes de mais, deixem lembrar-vos o jogo de casa! Ligue 760-20-20-20 e habilite-se a ganhar! Uma bicicleta elétrica! É linda para levar a família a passear. Não se esqueça, 760-20-20-20. A nossa convidada é muito interessante. Ela é a Dona Felicidade, tem 21 anos e não faz amor há 120 anos. Imaginem só! 120 anos sem saber o que é o sexo. Ai, 120 anos sem saber o que é rebolar nos lençóis, nos braços de um homem. Não sabe ela o que é bom. Deixemos-nos de conversas e vamos conhecê-la. Venha comigo. Olá, Dona Felicidade! Olá, boazinha! Boa tarde, estou sim, muito obrigada. E essa viagem, correu bem? Ah, as curvas e tal. As curvas. Eu sei bem o que isso é. Portanto, todos os seus ardores têm até aqui sido inutilizados, não é verdade? Sim, infelizmente. Os vizinhos viam-me assim, corada e nutrida, e não suspeitavam que aquele sentimento irritado, concentrado semanalmente, queimando em silêncio, me ia devastando como uma doença e desmoralizando como um vício. Portanto, a Dona Felicidade amara um oficial de lanceiros que morrera. Depois apaixonou-se muito, ocultamente, por um vizinho padeiro e viu casar. É assim ou não é? É assim. Nem então todo um cão! O Bilro! Mas um dia uma criada despedida deu-lhe por vingança a rolha cozida e o berro, pum, rebentou. Muito obrigada. Tenho agora empalhado na minha sala de jantar. El tiempo es muy lento para los que esperan.
muy rápido para los que tienen miedo, muy corto para los que festejan, pero para los que aman, el tiempo es la eternidad. Quem é que mandou um braço de canal? Diz ele que não quer ver a novela. O conselheiro veio um dia pegar fogo a estes desejos sobrepostos como combustíveis antigos. A Cássia tornara-se a minha mania. O conselheiro era a minha ambição e o meu vício. Havia sobretudo nele uma beleza cuja contemplação demorada me estonteava como um vinho forte. Era a calva. Era o quê? Dona Felicidade? A carequinha. Ah, bom. É triste quando as lindas histórias de amor acabam assim. E pior que um vestido manchado, é um coração estragado. Então, meu amor, por que fazes tão pálidas? Como podem rosas murchar tão rápido? Não sou tudo o que sonhas, pero soy muito mais do que mereces. Era não. Chupas de limão. Chupam-se tão rápido. Era assim. Estão a falar. Oh, continua, anjo resplandecente, porque tu hoje brilhas tão esplendorosamente sobre a minha cabeça como um alado mensageiro do céu, perante o olhar extasiado dos mortais que escondem na íris as pálpebras ao inclinarem-se para contemplar quando ele perpassa por entre as nuvens indolentes e navega no seio do ar. Oh, Romeu, Romeu, mas porquê és tu, Romeu? Renega o teu pai, o teu nome. Oh, se não o quiseres fazer, jura apenas que me amas e deixarei eu de ser uma Capuleto. Smile com língua. Deveria eu continuar a ouvi-lo ou responder? É apenas o teu nome que é meu inimigo. Tu és tu mesmo e não o Montecchio. E o que é um Montecchio? Não é mão, nem pé, nem braço, nem rosto, nem qualquer outra parte que pertence a um homem. Oh, se é qualquer outro nome. E o que é que existe no nome, afinal? Aquilo a que nós chamamos de rosa conservaria o mesmo perfume, embora lhe dessemos outro nome. Assim, Romeu, ainda que não se chamasse Romeu, conservaria a mesma perfeição que agora possui. Romeu, renuncia o teu nome em vez dele, que não faz parte de ti mesmo. Apodera-te de mim. Aceito. Chama-me apenas teu amor e far-me-ei de novo batizar. De hora avante nunca mais serei Romeu. Vou até fazer um face com o novo nome. I'm in love with Julieta. I'm in love with Julieta. Quem és tu que assim protegido pela noite vem surpreender o meu segredo? Eu não sei que nome hei de escrever para te dizer quem sou. O meu nome, querida santa, eu próprio o odeio, por ser para ti um inimigo. Se eu tivesse escrito, rasgá-lo-ia. Os meus ouvidos não escutaram uma centena de palavras pronunciadas por esta voz. E contudo eu reconheço-a. Não és tu Romeu e Montecchio? Nem uma coisa nem outra, gentil donzela, se ambas te desagradam. Isto, senhores e senhoras, é uma tristeza. A sério, fico triste. Fico triste, pois em tempos houve quem lutasse realmente para se oferecer aos outros. Criavam lutas, corriam quilómetros para terem o que queriam. Falavam cara a cara para resolver as coisas e não por chamada, não por mensagem. Não há nada melhor que falar cara a cara com uma pessoa. Ver todos os seus gestos e atitudes para entender o verdadeiro significado das palavras. Garanto que se tivesse possibilidade, faria o mesmo. Mas como fomos habituados à dependência eletrónica e não à dependência visual, e eu, crescendo assim, fiquei também dependente das conversações sem som. E sim, a dependência eletrónica é tanta que para tornar momentos, relações e pensamentos reais, tem que ser expressa nas redes sociais e ter o maior número de gostos e comentários. Diz-me, como vieste tu até aqui? Para quê?
A segurança do meu PC é alta e difícil de transpor. E será para ti a morte se algum dos meus parentes te descobre aqui. Transpus este firewall com as leves asas do amor. Porque não são as barreiras digitais que o podem embaraçar. E que o amor tem possibilidade de fazer, ousa logo tentá-lo. Por isso mesmo, não são os teus controles parentais que me servirão de obstáculo. Se eles te topam, mandam-te um vírus e destroem-te o computador. Ai! Há mais perigo nos teus olhos que em 20 dos teus hackers. Basta que me olhes com ternura e ficarei couraçado contra a sua inimizade. Por nada deste mundo eu queria que te vissem aqui. O meu IP falso oculta-me aos olhos deles. Mas, se tu não me amas, que importa em que encontrem? Seria melhor que o ódio deles pusesse fim à minha vida do que a morte tardasse faltando o teu amor. Olhem para isto. Tanta futilidade, tanta dependência, tão pouca felicidade. Ah, vida, onde chegaste tu? Não digo que as redes sociais não sejam importantes, mas chegar ao ponto de meter toda a nossa vida, todos os nossos passos diários nas redes sociais, é demais. Enquanto isso não mudar, não se conseguirá mudar as relações exteriores. Não sou o exemplo, mas pelo menos tenho noção das coisas. E isso é um começo para a mudança. Al pasar del tiempo, aprendemos que verdaderas amistades continúan a crecer, mesmo a longas distancias. Olha, quem é que fez o filme dos Cheguinhos? Foi Manuel Oliveira, não foi? Não, foi o Sr. Amado. Também é sempre a mesma merda. Opa, esta gaja já esteve lá semana passada. Prefiro ser puta à princesa. Oh, para lá! Stop! Olha, vai outra vez, olha, olha! Para trás! Play! Prefiro ser puta à princesa. Tu viste isto? Olha, estás perdendo o que a gaja disse? Olha, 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 olha para trás de slow-mo. Olha bem isto. Play! Prefiro ser puta princesa. Em pleno ano internacional da química, comemora-se em simultâneo o centenário da atribuição do Prémio Nobel da Química a Marie Curie. Mulheres cientistas como Madame Curie são cada vez mais frequentes, embora tenham tido muita dificuldade em chegar ao topo e a serem reconhecidas pelo seu trabalho. Deve ser, se for como o teu, a despacho para o limão. Se fosse uma chupa de limão, aqui era o tó, já viste? Com a ciência e conquistam lugares de excelência, como é o caso de Maria do Carmo Fonseca, dirigente do Instituto de Medicina Molecular, simultaneamente a primeira mulher a receber o Prémio Pessoa, melhor galardão atribuído em Portugal na área da cultura, das artes e da ciência. Caralho, mas a gaja é boa como um milho. Deve ser cientista. Só se for da ciência chupada pensa, se agora isso também é uma ciência, está bem. Oh, estás a fazer troça? Mas na Índia até há um livro, o Caralhutra, ou o que é que é, que só para o broxa há para aí mil maneiras diferentes de fazer. Tu viste isso? Oh, caralho, não é? Olha, se veio a televisão. Incapaz. Olha, não dá mais nada. Quick! Bom dia, alegria! Bom dia, Portugal! Hoje, sexta-feira, é mais um dia cheio de momentos de cultura. E que tal falarmos das artes por vezes esquecidas e que todos nós gostamos, como, por exemplo, as danças e as cantigas, ou seja, as artes performativas? A nossa repórter Leonor percorreu o norte à procura de novos e escondidos talentos. E de facto encontramos habilidades nunca vistas. Vamos então em direto falar com a nossa querida Leonor e saber o que realmente ela encontrou. Olá novamente, Leonor. Espero que não tenhas apanhado muito frio nessa tua busca talentosa. Não, Maria. Apesar de realmente ter estado bastante frio estes últimos dias, esta minha procura por jovens talentosos tem-me aquecido a alma. Só me apetece dançar e cantar a toda a hora. Ainda bem! Mostra-nos então o belíssimo resultado da tua viagem por Portugal! Então connosco temos aqui a Isabel, que mostrou-nos ser uma especialista a dançar.
Bom dia, Rita. Encontramos-te aqui, na grande capital do Douro, o Porto, e disseste-nos que o que mais gostavas de fazer nos teus tempos livres era dançar, não é verdade? Bom dia, sim. Eu adoro dançar. Danço desde pequena. Aos 12 anos entrei por um grupo de dança, os Dirty Pop. Somos 5 elementos, 5 raparigas e um rapaz. E já fazemos bastantes concursos pelo país. Já estamos juntos há mais ou menos 6 anos e já recebemos alguns troféus. E sem me gabar, acho que somos muito bons. Mas ainda fazemos parte daquele pequeno grupo de pessoas que não foi à Praça da Alegria. Muito bem. Então podemos concluir que vocês são um caso de jovens talentosos escondidos. Mais ou menos. Estamos escondidos porque não somos famosos. Mas, por outro lado, já aparecemos 2 vezes na televisão. Em programas de dança, claro. E que tipo de danças vocês apresentam nos vossos espetáculos? Bem, essencialmente hip-hop. Mas, por vezes, dançamos pop e contemporâneo. Muito bem. Mas, infelizmente, o teu grupo só pudeste estar cá, tu. E pedíamos-te então, se não te importares, demonstrar um pouco do teu talento a Portugal. Será possível, Rita? Claro, com todo o gosto. Adoramos! Podemos então dizer que aqui temos talento. Obrigada! Ai, obrigada eu por me darem mais uma oportunidade de mostrar o que eu realmente gosto de fazer. De nada, até uma próxima. Esperemos que tenhas sucesso. Obrigada. Então, Maria, gostaste que encontrei aqui na Cidade Invicta? Claro que sim, Leonor! Eu e todos os telespectadores ficámos agradavelmente entretidos. Ainda bem. Mas, felizmente, ainda não acabou. Ainda tenho mais um talento para vos mostrar. Mas terá de ficar para a última parte do programa, pois não será aqui, no Porto, mas um pouquinho mais para norte, ou seja, Marrocos! Acho que já vi dançar na Via Láctea. Estava diferente. Sim, com as mamas todas apertadas. Era ela. Também reparei. Estas galhas dão as mais tranchadas na noite, pá. Tranchadas. Oh, eu diria quem é. Olha. É. É porca. Olha. Olá. Estou bem. Se ligares para tirar mais pedras, esquece que não te vou ouvir. Oi, gatinho. Você tem de superar esse assunto. Eu sei que vivemos muito, mas é a altura de seguir em frente. Ah, seguir em frente? Fala-me disso com uma facilidade medonha. Seguir em frente é para ti, porque para mim, seguir em frente não existe. Nem enquanto continuar a amar. Estás a cometer um grande erro. De frente? De trás? Você lembra, né, queridinho? Ah, eu agora vou viver o resto da minha vida, né? Esquecer o amor que nós supostamente tínhamos construído. Não me diga que estava tão cego, já há um pouco me reparou. Essa tua obsessão, se não terminar, vai te destruir. Tem tanta menininha bonita por aí. Basta você crer e ter grana, viu? Na minha profissão. Tenho que falar com todos os outros garotos. E tchau. Olha, desculpa. É irónico. Eu sei que é irónico. Caga nisso. Vai dar jogo. Olha, um filme de nazis. Eu conheço. Não, deve estar enganado. Eu
Eu sou um simples padeiro. Não me pode conhecer. Tu não és o Trudavic, o guarda-redes do Dínamo? Eu? Realmente? God! E aquele aí no Agoncharenco? O Putistino? E o Climenco? Sabes uma coisa? Tive uma ideia. Quando vinha para aqui, vi o Valakim, o Xucarev e o Melnik. Esses três jogavam no locomotivo de Kiev. Jogavam? Não importa. Vocês, os oito, vão chamar os outros três e vão fazer um jogo contra a equipa nossa de alemães. Olha, na realidade não sei. Tenho que falar com os meus companheiros. Há meses que não tocamos numa bola. Não entendeste? Não é uma proposta. É uma ordem! Ai, a cava! Quando me ponho a olhar para a cava do conselheiro, larga, redonda, polida, brilhante às luzes, uma ansiosa transpiração desce-me as costas e tenho uma vontade absurda, ávida de deitar as mãos palpá-la, sentir penetrar-se nela. Mas disfarço! Ponho-me a falar alto, com um sorriso parvo, abano-me convulsivamente e o suor goteja-me nas roscas anafadas do pescoço. Bem, vou para casa rezar umas estações e ponho penitências de muitas coroas à Virgem, mas apenas as orações finam e começa o temperamento a latejar. E a boa, a pobre Dona Felicidade, tinha agora pesadelos lascivos e as melancolias do esterismo velho. A indiferença do conselheiro irritava-me mais. Nenhum olhar, nenhum suspiro, nenhuma revelação comovida e amorosa era para comigo glacial e polido. Um dia... Um dia julguei perceber que por detrás das suas lunetas escuras o conselheiro me deitava um olhar de revés para a abundância do seio. Fui mais clara, mais precisa. Falei em paixão e disse-lhe abaixo: Acácio. Mas ele, com um gesto slow e em pé grave: Minha senhora. As neves que na fronte se acumulam terminam por cair no coração. É inútil, minha senhora. Descubre que solo porque alguien no te ama da forma que deseas, no significa que ese alguien no te ame con todo que puede. Pues existen personas que nos aman, pero simplemente no saben cómo demostrarlo o vivir esa experiencia. La paciencia, las manuales gentil de las virtudes. ¡Uf! Ganharmos, arriscamos-nos a muito. Vocês sabem disso. Capitão, aqui somos todos jogadores de futebol. Mas vai pedir para entrar em campo e perder, não é? Claro. Média. O árbitro apitou o jogo, começou como guião, já escrito, com imponderável fim. Os jogadores do Stark mantêm o jogo em banho-maria, controlam a bola, levam porrada e não atacam. Limitam-se a conter a raiva da Flakelf. Até que, com uma série de triangulações, o atacante alemão entra na grande área, nenhum dos defesas ucranianos vai marcar, o atacante chuta a bola sem ser incomodado e gol! Tum! Isto não estava previsto! Tum! A dor no coração não estava prevista! Quando os defesas não marcam os atacantes! Quando ele está sozinho e livre para cruzar o mesmo teste na grande área! Quando os avites vê a bola ser espetada e não se mexe para defendê-la! Quando a bola passa à linha da baliza! Quando a bola incha a rede! Quando o alemão insulta! Quando os companheiros do Start ficam com o olhar baixo! Quando o público chora de raiva! Não! A dor no coração não estava prevista! Tum! E a bola voltou para o grande círculo e o Stark perdeu-a logo. E essa foi a mesma tal e qual. Os jogadores do Stark, desgastados e humilhados, não marcam os adversários. O mesmo atacante sozinho na área, corte, remate e gol! Não! Inacreditável! Trudevic voou e agarrou o esférico contra si. Chamava-no a garça porque voava entre os postes. Quem o disse defender disse que era... um desespero. Trudevic fez três batimentos no chão com a bola. Rapaz, vamos ou não jogar esse jogo, pá? E rebeu ali o jogo! Gonçalenco teve a coragem de marcar o gol da vantagem e desatou a chorar! O Stade está a ganhar 2-1, graças à extraordinária defesa de Cruzevitz e aos dois golos de Gonçalenco. Nas bancadas as pessoas choram, abraçam-se e rezam!
O general Eberhard desce ao relevo e ordena que o autor do golo, um charanco, seja imediatamente deportado para o campo de concentração de Babiar. E assim é, o jogador sai do relevo escoltado pelas SS. Não jogo mais. Isto aqui, esta primeira liga está tudo minada, é tudo assim, o almoço todo. Só corrupção, é na tiro as pessoas e o caso já. É tudo corrupção, tudo por favor, tudo por favor. Mas o que é que vocês fizeram? Bastava perder. O que é que lhe diga, meu general? Quando jogamos, jogamos para ganhar. Ah, é? Mas agora vão ter que ser castigados. Tum! O número 6 é fuzilado no grande círculo. Tum! O 3, o 8, o 4, o 10, o 11. Tum! O 4. O último foi no Nikolai Trzevich. Atravessou o campo no meio dos cadáveres dos companheiros. Foi levado para a linha de baliza. O seu assassino tomou posição na grande marca da penalidade. O tiro partiu. Trzevich caiu no chão, morto. Quem estava no estádio naquele dia conta que até nessa ocasião, no instante do seu fuzilamento entre os postos, mais uma vez, o instinto do guarda-redes foi mais forte que qualquer outra coisa. E aquela bala que o matou, Nikolai Trzevich defendeu-a com o coração. Romeu! Romeu! Que sangue é este? Que mancha a entrada de pedra desta sepultura? E para que estão aqui neste lugar de paz estas espadas ensanguentadas e sem dúvida? Entra no túmulo. Romeu! Oh, como está pálido! E quem é este outro? O quê? Paris também? E banhado em sangue? Oh, cruel hora em que ela foi culpada esta lamentável catástrofe. Oh, ela está a mover-se! Oh, caridoso irmão, onde está o meu senhor? Lembro-me bem que lugar eu devo estar. E cá estou. Mas onde está Romeu? Ouço o ruído, minha filha. Abandonemos este antro de morte, de contágio de sono contra a natureza. Vem, vem comigo, Julieta. Eu vou meter-te. Eu vou meter-te numa comunidade de santas religiosas quando deve estar. Vem, vem. O teu marido já és morto nos teus braços. Fales também. Vem, Julieta. Vem! Vem! Eu não vou ficar aqui por mais tempo! Vem! E de vós, porque eu não sairei daqui! A guarda se aproxima! Eu não vou ficar aqui por mais tempo! O que é isto? Um frasco tão apertado na mão do meu tão fiel amor! Agora vejo que foi o veneno que tão cedo levou. Egoísta! Porque uma vez te tocou e não deixaste uma gota amiga que me ajudasse a ter contigo. Vou beijar os teus lábios. Beija. Os teus lábios estão ainda quentes. O quê? Barulho?
há tempo a perder. Ó punhal abençoado! Eis a tua bainha! Ah, cria ferrugem no meu peito! Deixa-me morrer! De atopia e utopia em favor daquilo que já se denomina teletopia. As vítimas já foram identificadas? Ainda não, Tadido. Mas ontem, por volta desta mesma hora, um grupo de jovens foi visto acampar nestes bosques. Aqui, segundo o seu guarda florestal. Cartas de jogar, bolas de futebol, uma televisão. Recolham o contacto desses jovens. Queres pronto para o interrogatório o mais cedo possível. Pode voltar a dizer em que estão a se encontrar algumas vítimas. Ora bem, como eu já expliquei aos outros agentes, eu vi os jovens a sair daqui muito cedo. Talvez fossem escuteiros ou assim, porque havia um senhor com um boné tipo polícia e um cão muito peculiar. Às 5 da manhã achei estranho, mas limitei-me a confirmar a saída deles. Às 6h47, e posso afirmar com precisão, porque me lembro de olhar para o relógio mesmo antes de sair da minha cabana, fui verificar o estado da área onde os jovens tinham estado. Normalmente deixam lá muito lixo, espalhado. Enfim, uma pouca vergonha. Adiante, daquele lugar pode-se ver muito bem o lago. E foi aí que eu vi uma chácara. Corpos a flutuar em direção à margem. Carreguei-os até este local para ver se ainda estavam vivos. E liguei logo para as urgências. Bem, como podem ver, ainda não existem quaisquer sinais de violência nos corpos das vítimas. No entanto, esta aqui... tem aqui uma substância estranha na boca. E vai-me dizer qual é essa substância? Ah, claro. Encontramos microtransmissores, vestígios de grafito, um polvo e um frigorífico. Ah, sim. Olha, e vimos os dados da autópsia, que eram os prontos para o interrogatório o mais cedo possível. Sabem quando todas as vítimas estiverem, na guarda. Olha, devo dirigir-me para lá agora? Ah, não é necessário. O detetive só deve estar disponível a partir da hora do almoço. Seria uma desperdício de tempo se fosse lá nesse momento e dissessem para aguardar. Sim, sim. Olha, mas não é do interesse de receber isto quanto antes. E o Ricardo ao almoço com a filha de presidente da Câmara. Era o que mais faltava. Seja bem-vindo à terceira e última parte deste programa. Para quem só acordou e ligou a televisão agora, fique sabendo que hoje estivemos a falar das várias artes performativas escondidas em Portugal. E no Porto, foi-nos mostrada uma jovem muito habilidosa em dança. Este pertence ao tempo real, que porém não é mais do que um dado de espaço de tempo real. Mas não fique triste, pois daqui a pouco vai ser descoberto mais um novo talento. Quer ver? Então não mude de canal, pois vamos já em direto falar com a nossa repórter Leonor. Há aqui múltiplos paradoxos que se revelam. A interface homem-máquina regional da família. Olá, novamente, Leonor. Então, já chegaste à nova capital da juventude? Sim, Maria, já cheguei a Marrocos.
Estou, aliás, com a filha do presidente da Câmara e estou ansiosa por mostrar mais um dom que só eu encontrei. Nós aqui também estamos muito ansiosos por conhecer. Então, connosco temos aqui a Isabel, que sem nos darmos conta escondeu a sua belíssima voz este tempo todo. Não é verdade? Olá! Eu gosto muito de cantar. Os meus amigos e a minha família dizem que eu canto bem. O meu pai até diz que eu vou ganhar o concurso municipal. E então, quando é que descobriste esse teu dom? Ai, desde pequenina que canto. Era bastante pequenina e já cantava por todos os lados da casa. Vou ter alguma paciência para ir cantar alguns bares e uns cafés. Não posso perder uma oportunidade. Nunca sabe quando é que pode estar um caça-talento. E só cantas nos bares aqui de Marrocos? Infelizmente, sim. Não tenho contactos fora daqui. E se, para mais um pouquinho de Portugal te conhecer, cantares para nós? Sim. Aleluia! Mas desta vez, não será aqui em Marrocos, mas um pouquinho mais para sul, ou seja, Caldas da Rainha! Será que terá tão bons talentos como o Norte? Só você em casa nos pode dizer se para a semana assistir a mais um próximo Caça Talentos. Muito bom dia e bom fim de semana! Clique! Acho que fiquei surda. Teleação imediata, telepresença instantânea, graças aos novos procedimentos da teledifusão e teletransmissão agir, o famoso teleagir, à distância de um comando, é aqui facilitado pelos resultados limites do eletromagnetismo e da visão radioelétrica, daquilo a que se chama já eletroótica. As faculdades perceptivas do corpo do indivíduo são transferidas umas após as outras para máquinas e, sobretudo, e desde há pouco tempo, para captores, sensores e outros detectores com a capacidade de suplantar a ausência de tatilidade à distância, computando assim o comando generalizado. Só desgraças. É pá, lá vem outra vez a crise e mais a porcaria da troika. Desliga isso. Pois, mas é dar os desenhos animados da dois, meu. Isso aqui é. Porcaria do TDT, está sempre a encravar a televisão. Mete nas notícias e deixa-te essa merda. Opa, foda-se, apaga-me essa merda. Gnu, meu! Gnu! Clique! Thank you.
Querido pai, hoje perdi a virgindade do cu. Doeu. Mas eu acho que no fundo gostei. É bom descobrir-me. Vou sair do armário! Vou parar de gritar a plenos pulmões! Sou gay! E se não gostares, caguei! Estás-te a cagar para o quê? Pai! Pai! Nem sabes o que é que me aconteceu hoje no jogo. O que é que se passou? Calma, pai, calma. Quando faltavam alguns minutos para finalizar o jogo, houve um penalti contra nós. E o avançado da equipa adversária marcou. E, quando eu fui buscar a bola, ele agrediu-me e eu reagi. O que é que fizeste? Eu fui atrás dele e pedi satisfações. Mas agarraram-me e ficou tudo por aí. Ficaste? Não, espera, pai, calma. Calma. Passado um minuto, nem isso, vem um homem para trás da baliza a fazer agressões verbais ao nosso guarda-redes. Do tipo... Ei, guarda-redes, tens a mania que és um herói, mas eu vou adiante e vou-te todo, seu filho da puta! Eu não fiz nada, só com o Renato. O Renato? Quem é agora o caralho do Renato? Pai, eu ia passar atrás da baliza nesse preciso momento para ir buscar a bola. E eu virei para o homem e eu disse, eu perguntei, então, o que é que está a fazer? O senhor não está a jogar. Não se meta que não é nada consigo. E foi aí que o homem agrediu o Renato, com um murro. Claro, claro que o Renato reagiu e deixou o homem em muito mau estado. E tu, o que é que fizeste? Oh pai, quero dizer, eu dirigi-me para a rede quando me agarraram, pai. Opa, tu és homem, não és nada, pá. A mim ninguém me agarrava quando tinha a tua idade. E se não fosse a puta da tua mãezinha, podia ter sido melhor a jogar no Real Madrid. Não sei a quem sais, mas a mim não é. Querido
diárias. Hoje perdi a virgindade do cu. Doeu. Mas eu acho que no fundo gostei. É bom descobrir-me. Vou sair do armário. Vou para a rua a gritar a plenos pulmões. Sou gay! Ao menos não sou como o Luís, que nem do nariz é virgem. Esse gajo é um porco gay. Querido diário, hoje soube que ao cuspir engatei muitas miúdas na Andrómeda. Afinal, elas não são chocas. Gostava muito de as comer, mas estou caidinho pelo Pedro Pereira. No segundo ano de TAP. Suspiro. Próximo! Ora boas. Olha, faz-me um favor. Traz-me só essa guitarra que está aí no escuro, antes de começares. Eu só avalio com guitarras ao pé de mim. Ora, vamos lá. Como é que te chamas? Bia. De onde és, Bia? Sou da Marante. E que idade tens? Tenho 20. E achas que tens o que é necessário para ser alguém como nós? Claro. Então mostra lá o que tens aí. Tens certeza que posso saltar? Não há qualquer perigo e o que ele vai se esborrachar no touro? Ah, mas não tenho! Ah, não quero no touro, mas eu me matava! Quer que me quem diz? Parti-me todo! E ele é sempre melhor. Gostaram? Não, Beatriz. Epá, isto não foi bom, mas também não foi mau. Foi uma merda, ó, Beatriz. Pá, estou a brincar contigo, pá. Foi bom. Falaram os cães. Exatamente. A sério? Por mim é um não. E vou passar a palavra aqui ao Bigode. A sério, não acredito nisso. Epá, ó, Beatriz. Comparar-te a merda era um elogio. Perceber? Vocês são tolos! Vocês são tolos! Vocês não percebem, meu! Não sabem o que é ser artista! Olha, por mim é não, Beatriz. Como são meus pais? O que é que vão ser meus pais? Ó, oh, Beatriz. Diz. Tu tens um problema de fala, não tens? O quê? Olha, para ser no serrinho. Eu acho que tu devias ir para a terapia e depois voltar para o ar. E por mim não, também. A sério? Não. Eu acredito nisso. Olha a tua vida, Beatriz. Não, desculpa, desculpa. Desculpa. Eu vim da Brante. Limpo e posso. E é isso? Para Lisboa, e é isso? É isso? Olha, tu querias saber? Eu sou a Beatriz. Tenho 22 anos. O Facebook já sabe. Eu soube! Tchau, Beatriz. Não caio. Próximo. Espero que não. Próximo! Eu disse próximo! Ai, é um anão. Não sabia. Olha, as audições para o elenco da Branca de Neve e Sete Anões são na porta ao lado, não é aqui. Adiante. Como é que te chamas? Maria Zulmira Vanessa de Carmo. Ora, Maria, de onde é que tu és? Porto. E que idade tens? 20. É? E achas que tens o que é preciso para ser alguém como nós? Acho que sim. É? Então mostra lá. Tenho certeza que posso saltar. Não é qualquer perigo de eu ter lá mais esborrachar-me toda. Oh, olha que chinelinho! Eu não quero de todo fazer um hematoma. Que é como quem diz, partir-me toda. E desta para melhor. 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 Ai, ó Maria. Tu és a pessoa ideal para fazer essa parte no chão. Porque aí ninguém te vê. Aí é que estás bem. Aí...
é perfeito para ti, ok? Ok. Segue isso na próxima, isto é um não. Bigodes, o que é que achas? Opa, oh, Maria, tu medes quanto? 1,39. Não percebi, desculpa. 1,35. 1,35, não é? Não leste o papel do casting? Li. O que é que dizia lá? 1,75m, não foi? Foi. Mas vai fazer perder tempo. Deixa-te de merdas, pá, é não. Oh, Maria, isto não é um casting para dançar. O que tu fizeste para dançar, isto é um casting para representação. Por isso, por mim também não. E é isto? Põe-te no caralho, vá. Siga. Próximo! Ora, amores! Quem és tu? Eu sou a Jocelyne. Chico Fininho. É, Chico Fininho. De onde é que tu és, Chico Fininho? Jocelyne. De onde? Ah, sou de Friamonte. E que idade tens tu, Chico Fininho? Tenho idade para tudo. Tenho 19. Ok. Então vá, mostra lá o que é que vales e se consegues ser alguém como nós. Aqui posso soltar? Olha que perigo que lá embaixo. Esborrachado-me toda. Ai, em altinho, né? E eu não quero de todo fazer um hematoma, que é com quem diz partiu-me todo. Essa tá melhor. Gostou? Oh, Chico Fininho. Tu, se algum dia te encontrares verdadeiramente em cima de um penhasco, não hesites e atira-te, ok? Para cima de ti. Não, não. Para baixo, lá, bem lá para o fundo. Tominho! Mesmo que sobrevivas, fica lá. E a ti, não te metas com ninguém. Ai, está fazendo sacanagem comigo! Pois, olha, é ou não? Bigodes, como é que é? Olá, oh, Chico Fininho. Posso fazer uma pergunta? Chico Fininho. Posso fazer uma pergunta? Já está fazendo! Quer ser engraçadinha comigo? Podia ser! Olha, sempre foste mulher ou já foste outra coisa qualquer? Eu sou tudo o que você quiser! Eu não quero nada, olha, por mim é não, podes pôr no caralho. Ai, no caralho, pode ser! Eu quero! Oh, Jocelyne, é Jocelyne, como se chama? Jocelyne! Jocelyne! Para mim é de ter passadas. Acho que tens perfil. Pois tenho. Mas pronto, de qualquer maneira os outros votos são não, por isso... Não. Ui, não passa isso, querida! Oh, querida, você tá linda! Convença as meninas ela passar, por favor! Não, para mim é não. Isto não é pena. Eu valia a pena, juro que valia a pena! Por favor! Vá, andou, Violeta. Andar, opa. Isto não é para ti. Está linda. Bem, vamos dar para ler isto. Vamos tocar o nosso chameiro. Quero ser alguém. Quero ser alguém como nós. Nós somos merda. Quero ser alguém. Quero ser alguém como nós. Nós somos merda. Nós somos alguém. Nós somos alguém como nós. Eles não são merda. Nós somos alguém, nós somos alguém como nós. Querem saber uma coisa engraçada sobre mim? Diz! Ontem à noite, caguei rosa. Hoje descobri que o Miguel, mais conhecido por Lele, gosta que lhe penetrem o nariz enquanto lhe espancam o pênis. Tenho certeza que eu posso saltar? Ouça lá, não há qualquer perigo, por acaso, de eu cair lá embaixo e esborrachar-me toda. Tenho certeza. Olha que isto aqui ainda é muito altinho.
Eu não quero de todo fazer um hematoma. Mais precisamente, que é como quem diz, partir-me toda e assim desta para melhor. Ouça, não há qualquer problema. Pode saltar à vontade. Até porque... Pode confiar em todos os monitores que vos vão acompanhar nesta aventura. E no nosso equipamento. Saltei. Nesse momento o slide prendeu. Lembro-me de ter batido pela cabeça e ter esmaiado e ficado preso a uma pedra que estava uns metros ao lado, mais à saída para fora. Fiquei não sei como debruçada sobre a pedra, apenas com o tronco e uma chuva para agarrar a minha camisola. Foi um milagre ter ido parar aquela mini pedra que parecia ter aparecido ali para me agarrar. Tiraram-me dali. Embora não tenha sido uma tarefa fácil, pois foi difícil chegarem lá. Mas graças a Deus, conseguiram fazê-lo antes que isso de vez. Ai, quando já estava de novo consciente, o monitor veio falar comigo outra vez. Ouça, eu não sei bem o que é que se passou aqui hoje. Nenhum. Mas você podia ter dado cabo da sua vida. Mas também pode dar cabo da sua vida se contar a alguém. Eles são bons rapazes. Só gostam de brincadeira, percebe? Peço aqui desculpa, rapazes. Desculpa lá. Acontece. Desculpa lá, mas tu pediste. Foi sem querer. Eu tenho medo que alguém se magoa a fazer isto. Pronto, depois vamos isso. Agora vamos indo. Perfumes? Está na moda. Ah, e como é a sensação de fumar? É boa, porque está na moda. Ai, a moda, a moda. Professor, viu lá que tenho o Ruben e a Tatiana a sair, hein? Não saíram? Eles foram para o quarto secreto. Quarto secreto! Sim! Porque existe um quarto secreto. Quarto secreto! Ela pediu. Tem! A vida é sua! Estou minado. Está tudo minado. Era mesmo? Era, mas que era mesmo? Mesmo bom! Quer dizer, boa. Boa. Boa com tomate. Mate. Tomate? Era mais banana? Triste só e abananado.
Banana. Banana, gostas pouco, gostas, ó. Para mim é mais cenoura. Fogo, Marabela, que bosta de favela. Está a chover paralelos. Desculpa lá, eu sou filiada no Jubileu. Ela não é bonito, que nem as largas do comprido, hã? É uma partida, cavaquinho, ó. Vai comer erva, não contrai da vida. Ai, filha de Vinto Rameiras. Estou completamente minado com este gajo. Ah, vai, Rameiras, ainda dás o pito à tua zumbida, não? O pito? Sim, o pito. Sim, o pito, doce. Estás minado. Olha, eu acho que vai chover. E não é pouco. Eu só conheço a Europa e o Ciflop e... porque tem que ser. Que a Europa só de passagem. Vai chover? E já é muito conhecimento. Faz isso, maninho, para ficar minado. Ah, oh, esqueci da minha Lacoste. Agora não vou fazer esse. Vamos para a próxima. Próxima cena, tá bom? Vamos lá, então. Não é para fumar todo. E eu estou muito cansado de andar à procura da história do Pito. Queres saber a história do Pito, é? Ah, bom, finalmente alguém. Conte-me lá, então. Ah, eu conto-lhe. Sente-se aqui, menino. A história do Pito, portanto, sabe, eu não sei muito bem, porque isso, a história do Pito, portanto, já vem dos antigos. Vem do tempo dos meus avós, de antigamente, sabe? É, mas olha, espere aí, porque eu vou ligar à minha mãezinha e ela sabe a história, só um bocadinho. Portanto, isto é... Tô! Tô bem? Tô filha!
de ontem. Então, mas tu não sabes onde estás. O que é que tu vês lá fora? Árvores. Epá, tu estás na UTAVE! Então espera aí que eu já vou ter contigo. Está a gravar. Muito feliz, com dois irmãozinhos e a minha mãezinha. É, e havia um menino que falava muito comigo e eu entendia tudo o que ele me dizia. Só que não falava com ele. Então, um dia, eu apanhei o garoto encostado a um canto a choramingar. E eu, então, falei com ele. Mas sem saber como, nem porquê, comecei a falar com ele. E o gajo percebia, o miúdo. Ficámos muito amigos ali, só que um dia ele mudou de cidade e, olha, fiquei sozinho. Continuo a achar-me estranho. Nada a falar. Mas é verdade. E se você quiser, eu vou consigo de um autocarro empoleirado na sua malinha e vamos nos divertir muito. O autocarro está a chegar. Entra depressa. Faça o favor de se levantar e se dê lugar a esta velhinha. Ai, não? Muito obrigada! Minhas senhoras e meus senhores, reparem neste careca que viaja sem chapéu! Minhas senhoras e meus senhores, informe-me que o autocarro se encontra uma bomba que vai explodir dentro de 10 segundos! Ah! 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 Sabe-se quem puder, ele fugiu para a Suíça e foi parar ao hospital. Depois lá o trataram e mandaram de volta para Portugal. E aí é que ele reparou que tinha os pés podres.
Então vieram bombeiros e ambulâncias e amputaram-lhe a perna. Foi por isto que meu pai morreu, por uma coisa simples. Isto é tudo vício dos dedos. Vai um copinho? Já ganhou uma bisca? A minha nora! Pinto da Costa é um homem bonito, isso é. Era ele, o príncipe do cavalo branco, que me olhava nos olhos e me dizia tão intensamente: eu vou cuidar de ti! Aquele que me abraçou e ficou as horas a suspirar no meu ouvido com carinho, como um vento tão macio que a natureza nos oferecia, onde tudo parecia tão mágico e surreal, onde um beijo transmitia sentimento total de proteção e alívio e paz no meu coração. Aquele em que nas noites de inverno permanecia ao meu lado, quando o meu corpo estava gelado e unidade dele, aquecendo-me suavemente em chamas de fervor sem qualquer tipo de dor. Aconchego-me a ele e adormeço, acordando de um sonho. Porque o príncipe transformou-se num sapo que simplesmente me abandonou, explorou e usou, deixando-me em terra perdida e vazia. Isto, as cartas, como toda a gente sabe, é um jogo, mas tem um significado. Maldita hora em que eu estudei isto. O rei é o corno, a dama é a mulher e o jota é o amante. E essas coisas? Pois, é como as videntes, não é? E elas já sabem o que a cliente quer, ou já ouviram as conversas da cliente para saber que carta deve sair. É, e depois ouvem dizer que o homem isto e o homem aquilo e tiram a carta que mais lhes convém. Exatamente, exatamente. O meu neto! No fim de cada noite, vem mais noites de calor. Passa a noite agarradinho à Cristiana, seu amor. O Batata sempre lá, com o seu estilo da moda. Para mim não é batata, chamar-lhe-ia mais o estraga à foda. A minha neta! Oh, colinho, colinho, covinho! Coitadinho, quer comida? Por isso é que te estava a babar. Deixa eu fazer duas vestinhas. És uma pessoa com muitos problemas. Há dias em que mais vale nem sair da cama. Começa logo de manhã quando o despertador não toca. Vá-se a saber por carga de água isso acontece, visto que por vezes ele desperta e nos dizem que podemos ficar mais na cama. E acordamos por nós, completamente descansados e relaxados. Até que nos viramos na cama e damos de caras logo com a mesinha de cabeceira, sítio onde precisamente se encontra o relógio. Olhamos fixamente para ele durante os segundos e pensamos: pronto, já vai ser um dia de merda. Isto são convocados jogadores que nem na equipa são titulares. O meu selecionador pode convocar um jogador que não seja titular na sua equipa. E de repente, aquela sensação de asfixia na garganta e as contrações do estômago surgem quando a nossa mente assimila a quantidade de coisas que ainda temos para fazer, dado o facto de estarmos completamente atrasados. Isso é bom. De seguida, tudo o resto é feito sem sabermos como e da maneira que calha, parecemos coisas tontas e despassaradas, ou expulsas às voltas e em direções desorientadas. Isso é bom. Tomamos banho à gato, vestimos enquanto tomamos o pequeno almoço e lavamos os dentes enquanto arranjamos o cabelo. Portanto, se calhar saímos de casa com meio de carapara, com camisolas vestidas do lado contrário, é o perfeitamente natural. Isso é muito bom! Ele tem duas quintas unhas. Não sei porquê, deve ser um mutante. Tem várias patas, já vi. Em vários sítios. Olha, estou a falar para ti. Estou a falar para ti. Olha o miminho. Vais ter que estar a mamar. Tu vais ter que estar a mamar. Tu vais ter que estar a mamar. Vais com mais força. Não tenho força. Não tenho força. Mas eu estou a ter de mim. Eu tenho uma gata, mas acho que lhes dá cabo do pito. Pá, se entrar. A porta estava aberta. Vocês estão tão contentes, tão divertidas. Vizinhas, será que podem dar uma contribuiçãozinha para os testemunhas de Jeová? O Senhor é a salvação neste mundo de escuridão.
Que gato tão bonito! Vizinhas, será que eu vos posso contar uma história pela qual passei e vocês dão-me uma contribuiçãozinha? Sabe, eu morri há muitos anos no estrangeiro. Morava em França. Morava no centro de Paris. E morava num apartamento de luxo. Ai, como eu adorava lá viver. Eu morava num grande prédio com imensos andares. E por cima do meu apartamento moravam uns chineses. Vocês conhecem alguns chineses? Não, não. Apesar de que onde vivíamos antes existiam imensas lojas. E são esquisitos. Sabe, eles morravam lá por cima do meu apartamento. Eu morava no 8º andar. E eles morravam no 9º andar. E eles tinham chegado há pouco tempo à França e estavam a passar por dificuldade. E eles, com tanta fome, meteram o filho no forno, partiram só um bocadinho e comeram-no. São coisas engraçadas que acontecem na vida. E se pudessem dar uma contribuiçãozinha. Está a falar mesmo a sério? Aconteceu isso? Sim, vizinhas, então são coisas tão engraçadas. Coisas. Enfim, engraçadas, não é? Bem, vizinhas, gostei de vos contar esta historinha da minha vida. Espero que fiquem bem e adeus, até à próxima. Adeus. Querido diário, hoje estou muito virado para as rimas. Ai, não sei o que é que me deu. Retratam situações pelas quais passei hoje. Espero que gostes. Olha para as minhas balações, já, Fernanda! Sabes do que falas, entretém-te a chupar. O Pedro pediu, está literalmente tramado. Ama levar tapinha e gosta de ser humilhado. Fez o pedido e olhou-me com cara de mau. Tem uma língua tão longa e só sabe lamer pau. Depois de cada noite vem mais noites de calor. Passa a noite agarradinha à Cristiana, seu amor. O batata sempre lá com o seu estilo da moda. Para mim não é batata, é o estraga foda. Não há maior humilhação que no seu caderno difamar. Vou falar do Sardão, o homem que não sabe pinar. Anda com desejo meio estranho e uma garina mamar. Já não há noite sem pívia à pala dela tocar. Acabou-te, Fernando, pegas por lindes. Estou no Fernando, mano. Anda cá a ver um caneco. Deixa de ser assim, pois claro. Olá, vou-te papar os berlindos. Oh, calma, pá, pá. Olha-me esta nova técnica que eu aprendi. É dos três dedos. Andaste ao lado, pá. Olha-me esta vaca. É uma vaca tão famosa. E já passou por tanta mão. É verdade, até pelas minhas mãos já passou. O quê? Mas eu nunca te emprestei. Pessoal, sabem qual é o animal mais feliz do mundo? Qual é? O rinoceronte. O quê? Vê sempre cor na frente. Meninos, venham para a mesa. Olhem para esta comidinha. Thank you.
pagassem a mim era uma coisa, agora aos outros que se foda. Pá, se me pagassem o que me devem, às vezes um gajo está sentado a pensar na vida. O Eliseu, por exemplo, não é convocado, porque não é da equipa de Jorge Mendes. Se fores a ver, não há um gajo que não seja de Jorge Mendes, que não está na seleção. O que nós temos, aliás, o Paulo Bento foi o Paulo foi Bento. Foi o Paulo Bento! Eu estou à vontade, porque não gosto nem do Jorge Mendes, nem do Paulo Bento. Por isso eu estou à vontade, porque me estou a cagar. Porque no meu tempo, quando eu gostava de futebol a sério, de Portugal e tudo, quem não fosse titular nas suas equipas não ia à seleção. E agora vão Elders Barbosas, vão Rubens Amorins, vai aquele defesa direito do Porto, o Miguel Lopes e tudo, pá. Ah pá, são convocados jogadores que nem na equipa, na sua equipa, são titulares, se eu até me engano, pá. Olha, os selecionadores não podem convocar jogadores que não sejam titulares nas suas equipas. Não me obriguem a falar que eu digo tudo que sei. Querem saber porque é que eles não são convocados? Vamos lá ver o único fator comum, o único elemento comum neste conjunto. É o Jorge Mendes, são o grupo de Jorge Mendes. Não é mais nenhum. O Eliseu não é do grupo de Jorge Mendes. Então o Eliseu... Agora calma. O Eliseu está numa equipa que está em quarto lugar no campeonato. Marca golos. Todos os dias! Está na equipa ideal da UEFA Champions League. Mas que Fabinho Caixineiro não tem lugar. Não tem! Não tem lugar porque ficou provado. Porque no outro jogo, quando o Fábio Coentrão jogou a titular, ficou provado. Então não é que a Irlanda já não sabia o que era perder um jogo há mais de 20 anos? Não é? O Paulo Bento anda ali a mamar. E é uma nulidade. É uma nulidade! Não é selecionador! Assim, a seleção do país era o mesmo que dizer. Olha, és tu que fazes a seleção do país. Mas só convocas ou do Mondego para Sul ou do Mondego para Norte. Atualmente é do Mondego para Norte que seleciona. Falaste bem. Então... O Ruben Amorim, que jogava melhor no Benfica do que no Braga, e quando jogava no Benfica não era convocado. E agora, o Miguel Lopes, que foi para o Braga, é convocado. Eu não entendo como é que a seleção se tornou assim. Ela não era assim há 10 anos atrás. Sabem qual é a diferença? É que agora, cada clube recebe 5 mil por cada jogador. E se selecionarem, fica à frente. Tantos encargos todos. É que agora, recebem por cada jogador. À parte. Completamente estático e apático. Oh, meu Deus! Leva as mãos à cara num movimento muito robotizado. Isto não tem sentido nenhum. Fim de cena. Isto é tudo um jogo de interesses. Eu tenho a dizer que isto é um país de brincadeira e que as pessoas continuam a brincar. País de brincadeira. Opa, eu deixei de ligar à seleção desde que começou a jogar com o Brasil hoje. Deixei de ligar à seleção. Opa, para mim tanto me faz se eles percam ou que ganhem. Digo mais, se eles estiverem a jogar, se eles estiverem a dar na TV, vejo. Se não tiver, toma marimbar. Mas o pior de tudo é jogadores portugueses que não cantam o hino, que não o sabem cantar. Ora, não há melhor. No jogo no Ghana, onde a música do hino não teve a tocar e eles conseguiram cantá-la. Pá, superaram a todos os níveis. Eles superam-se a eles mesmos. Esquecem-se que a única escola de virtudes e valores que há no mundo são as do futebol. Mas é por isso que temos o país que temos. Habituaram-se que para ganhar vale tudo. O Pinto da Costa está metido nisto todo. Não sei o que me cativou em ti, mas idiota coração, não devia olhar e parece querer amar-te.
independentemente de ter sido só mais uma. Sei que nunca me pertenceste, nem nunca vais pertencer. E só o tempo ajudará a esquecer. Sei que não és aquele homem lindo de morrer, mas és neste momento por quem o meu coração está a bater. Espero encontrar alguém como tu, mas sem traição, apenas com paixão para me dar. Tu és um corno! Revolto-me com este passar de tempo porque nunca deveria ter passado. Talvez eu não me tinha magoado. Não és o homem perfeito, mas quando unida a ti, sentia que algo se completava. Algum dia eu estava errada. É com diretores comerciais. Dá-se muito dinheiro, mas não se pode dar com a língua nos dentes. Porque se derem, leva uma carga de porrada. Eu tenho um amigo no jornal e ele tem um dossiê cheio de coisas acerca do Pinto da Costa. Mas não as pode publicar porque já lhe disseram nas emissoras. Se ele publicasse aquilo, a carreira dele acabava. Para me falar que levava uma coça. Conhecem aquele livro que escreveram sobre ele? O da gaja? Não, não, não. Um gajo. Foi um gajo que trabalhou no Porto durante vários anos. E ele escreveu um livro. Publicou, mas os super dragões lixaram. E ele levou-os a tribunal, mas o juiz disse que não havia provas. Opa, este Porto só ganha a roubar. Se um jogador tiver um bom gerente, faz uma boa carreira. Como é que é o nome daquele? O secretário, pá! Esse gajo, quando eu jogava, eu nem o queria para moer para as chuteiras. Opa, mas já viste a carreira dele? Vocês já viram? Porto, do Porto, Real, do Real, Moreirense. Mas como o futebol neste país é assim, com um bom gerente e um bom presidente, o jogador pode ir até onde quiser. A máfia italiana, à beira do Pinto da Costa, são como meninos de cor! Meninos! Meninos de cor! Sim, pai. Sou eu, pai. Eu tornei-me gay no futebol, pai! Para terminar o meu diário, tenho a dizer que quem ouvir isto é gay e gosta de levar no cu como o Gonçalo. Querido diário, hoje descobri que o Miguel, mais conhecido por Lele, gosta que lhe penetrem. Gosta que lhe penetrem no nariz. Enquanto lhe espancam a zona genital e lhe enfiam um barbequinho no cu. Ha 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 ha!